Fala pessoal, beleza? Passar mais uma dica aqui para vocês. Amortecedor tá dianteiro. Esse veículo é um Etios 2014 1.5. Cliente reclamava de um barulho na suspensão lado do motor do carona. Era uma trepidação, algo chocalhando, parecendo algo solto, uma chapa, parafuso, alguma coisa. E chegamos à conclusão que era no amortecedor. Removemos o amortecedor e o barulho era isso aqui, ó. Observem que o final da mola, aqui ó, ele está encostando no elo inferior. A parte de baixo aqui, tá vendo? A ponta da mola está encostando aqui, ó, nesse segundo elo. Eu vou fazer uma alavanca aqui, vou afastar e vocês vão ver que o barulho vai parar. Ó, com a alavanca, sem alavanca. Com a alavanca, afastando aqui, ó, a ponta, ó, o barulho para.